Oi, eu sou a Bloom. E eu sou a Flora. E agora nós vamos assistir um compilado das Winx, A Saga do Poder. Eu não acredito que a gente perdeu de novo para aquelas encapetadas. Eu odeio admitir isso, mas as fadinhas são mais poderosas do que a gente. A gente precisa fazer alguma coisa! Ah, maninhas, mas tem algo que a gente pode fazer. Potestas ad nomen Phoenix vivoco. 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 Lorde Darkar, nos empreste seu poder para derrotarmos as Winx. Ai, gente, eu tô tão feliz pras aulas em Alfeia. Gente, é a Stormy. O que aconteceu? Virou emo gótica? Ah, tu notasse esse bito baleado? Ô, gente, eu acho melhor a gente pegar o beco. Fujam, eu protejo vocês. Não, Bloom. Ah, a fadinha vai tentar me enfrentar sozinha. Agora tu vai levar no teus gambitos. Misericórdia, atorou as pernas dela, não quero nem ver. Agora eu vou acabar com vocês duas. Não, tu não vai fazer nada. E como tu acha que vai me impedir? Bloom, magia Winx! Tu tá de roupa nova? Ai, é que eu cansei de usar as da Shopee. Linda. Agora tira a banda da ruela dela! Ai! Faz teu nome, mulher! Espera de calor! Desgraçada! É, some daqui mesmo, sua praga! Depois do fecho da bunda eu ia! Vocês não deveriam andar por aí sem as suas amiguinhas. Darcy? O que ela tá fazendo aqui? Ilusão vertiginosa! Agora eu duvido vocês escapar dessa ilusão. A Darcy deve ter feito alguma coisa pra gente vir parar aqui. A gente precisa tentar sair daqui. A gente tem que se transformar. Magia Winx! Muda, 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 mágica Winx, as Winx, Tecna, não podem desistir, pois com toda a fé que temos na magia, sei que vamos derrotá-las, somos as Winx. Acaba o patu, calcinha dura! Agora a gente vai formatar a tua existência! Vocês que acham? Ondas sonoras! raio elétrico! Vocês ainda me pagam! Que legal, a gente vai visitar a Aixa na Alagoinha! Menina, que cangaço mago é aquele do lado da Aixa? O que é que tu tá fazendo com nossa amiga? Sai de perto dela! Bicha, se eu me transformo... Ainda não é hora de lutar. Não são vocês que eu quero. Em breve, nos veremos novamente. Ah, não vai embora fácil assim, não. Olá, fadinhas. Ai, não, Flora, ele pegou o beco. Ei, sua bestada! Me dela, não! A gente tem que se transformar! Magia Winx! Solária! Abram alas para fora! Esse é o clube Flora! A estela! Eu vou acabar com vocês! Tu é uma, mas não é tua, não! Menina, que eu vou invocar o sol do calor quente da quintura do aquecimento do fogo da erupção das lavas fervente que queima o vapor da chama das labaredas flamejante que sobe da redução vaporada das águas e ebulição que estera abraço no mormaço da febre 45 graus pra cegar ela e tu ataca! Tá bom! Brilho solar! Flora, vai avisar as outras que eu ajudo a Aixa. E a Aixa? Ela não vai causar problema por enquanto. Tá bom. Meninas, a gente corre perigo. Flora, você tá bem? Bicho, eu vim lá da Lagoinha. A Aixa atacou eu e a Estela. A Stormy também me atacou. A Darcy atacou a gente também. Mas isso não é o pior. As Trix estão lutando junto com o cangaço mago que atacou a Aixa. Ela tá bem. A Estela ficou cuidando dela. Será que ele tá atrás da Chama do Dragão? Minha Nossa Senhora da Programação. O que diabo é aquilo? Olá, Bruno. Ah, Maria, quem é esse? Misericórdia, será que é o chupacu de Goianinha? Me entreguem a Chama do Dragão! Tu vai ganhar uma desconfiguração facial! Acho que a gente chegou tarde demais. A Maria, ele eletrocutou o chibinho dela. Acorda, Tecna. Acorda, por favor, acorda. A gente precisa se transformar. Ela tem razão. Bloom, magia, Winx. A gente precisa atacar! Bola de poder! Explosão sônica! Espiral de Fares! Sal nascente! Esfera de fogo! Ai não, ele é poderoso demais! Esse será o fim de vocês! E agora, o que vamos fazer? Você virá comigo, Bruno, e dominaremos o mundo da magia! Bruno, você tem que usar o poder do protagonismo! Aixa, tá certa! Mostra teu poder, moleque! Chama do Dragão! Eu voltarei! Bloom, o que aconteceu? Você tá bem? Obrigado por ter assistido o vídeo. Se inscreva e compartilhe o vídeo.